florzinha, lindinha, docinho. TV Globo apresenta As Meninas Superpoderosas. Um pequeno mal-entendido. Distribuição Warner Bros. Versão brasileira Cinevídeo. Ufa, essa passou perto. Ah, eu sabia. Minhas primeiras tentativas sempre acabam em desastre. Florzinha está passada. Docinho não está nada boa. E Lindinha? Ah, está horrível. Ele está fazendo novas meninas superpoderosas! O professor, ele diz... Lindinha, faz... Lindinha, se controla! Agora começa de novo. O que exatamente o professor disse? Eu menti! Meu desejo era de que você nunca me ajudasse dessa maneira irritante! E eu nunca gostei de você! As meninas superpoderosas. Muito bom dia. O Auto Esporte mostra...